Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai fazer uma fogueira para fazer marshmallow. E a gente vai pegar umas coisas aqui, uns gravetos pra gente fazer, né? A nossa fogueira. E vamos lá! A gente quebra assim no meio, ó. Assim, ó. Cortando vários pedacinhos. É que esse aqui não dá muito, mas eu já peguei um. Aqui, ó, Derek, aqui, ó. Esses grossinhos assim, é bom. pegar. Vem essa ajudar? Eu vou pegar essas palhas aqui, que ela também dá bastante. Faz bastante. Vem com um pouquinho de raiva, mas depois a gente tira, né, mãe? Tira. Isso é galho seco, né? Senão não pega fogo, não. Esse aí é bom, pega esse aí, esse é ótimo. Peraí, eu vou pegar também. Esse? Tá bem seco, tá bem leve também. Pessoal, agora a gente já colocou vários galhos aqui, agora a gente vai pegar a palha, né, pra pôr aqui, pra ficar mais forte o nosso fogo. Então bora lá, aqui ó, aqui tem algumas, aqui só tem que tomar cuidado pra não ver se não tem bicho, ó. Assim já tá bom, né, mãe? Que tá. Já é bastante, né? Fazer uma fogueirona. Vai dar bastante. Agora, pessoal, a gente já pegou aqui a nossa churrasqueira, agora a gente vai pegar essa cola aqui com as madeiras, as palhas. E eu peguei umas folhas depois no final que vocês não viram. Aí a gente vai pôr tudo aqui dentro e depois a gente vai acender. A gente já começa a fazer nossos marshmallows. Pode abrir, vamos ver. Ai, pesado esse negócio aqui. A gente vai pôr aqui embaixo. Pode tirar esse aí. Tira ele. Põe no cantinho. Aqui. Deixa aqui. Mas vamos tirar isso aqui ou não? Não, pode deixar, só que a gente vai ajeitar a palhinha aqui embaixo, ó. Uma palha aqui embaixo. A palha tem sempre embaixo, né? É melhor, né? Ó, aqui, ó. Olha, até vem uns galhos aqui. Mas isso aqui, ó, é bom pra caramba, ó. Porque ele dura mais e ele pega bastante fogo, sabe? Então, mais palha. Só um pouquinho, porque depois a gente vai colocando. Aí tudo aqui. Problema, pega. Põe agora as madeirinhas, né? A gente pode pôr só mais um pouquinho aqui, tá aqui. Aqui, ó. Esse aqui eu não consegui quebrar antes. Vamos ver se eu consigo agora. Aí. Agora a gente vai pôr aqui de um jeito que fica bom. Pra gente conseguir, né, deixar bem ajeitadinho. Ó. Deixa eu pegar um galho. Vou pegar aqui. A gente quebra aqui. Quebra aqui também. A gente põe aqui. E a gente vai pôr. Eu vou pegar esse aqui também, vou deixar aqui. A gente pegou na verdade todas as coisas aqui que a gente vai usar lá pra fogueira. E aí, agora são todas essas coisas aqui, né? Aqui é os marshmallows, as bolachas, o chocolate e os palitos de churrascos. É claro, né? Pra gente pôr aqui nos nossos marshmallows. E a gente pegou o chocolate e a bolacha porque a gente vai fazer s'mores. Pra quem não conhece s'mores, ele é feito muito mais nos Estados Unidos. Que é duas bolachinhas, você tem que pegar duas bolachinhas. Você pega um marshmallow quente, né? Derretido. A gente põe aqui, depois a gente põe o chocolate. Aí fica muito, muito bom. E esse chocolate aqui é maravilhoso, sério. É muito bom. E agora... Mas aí a pessoa pode usar o chocolate que ela quiser, né? O que ela gostar, né? Aí agora a gente vai lá, né? Vamos abrir aqui pra gente colocar no potinho. O que você acha? Pode ser. Né? A gente vai abrir o chocolate também. E aí a gente vai lá acender a churrasqueira, que é uma fogueira, né, Derek? A gente tá chamando de fogueira, mas não é, pra falar a verdade. É uma churrasqueira, mas tá bom. Mas é uma ideia pro pessoal aí que quer fazer e não tem, né, lugar pra fazer. Porque fazer fogo assim no chão, né, é perigoso. Pode pegar fogo na floresta, né? Na floresta e na casa, falar a verdade. Na casa, tem que ser um lugar seguro e sempre tem algum adulto responsável pela criança. Pra ajudar a criança. A criança não pode fazer sozinha, né, Derek? E o perigoso de fazer sem alguma coisa, um suporte,
Assim, se cair uma faísquinha, negócio de madeira na casa, alguma coisa assim, a casa pega inteirinha fogo. É muito perigoso. Abriu aqui o chocolate, ó. Ele vem numa embalagem bem bonitinha, ó. Ó, a gente vem aqui, vem um negócio, né, de... Papel alumínio, né? Papel alumínio. A gente vai abrir aqui agora nosso chocolate. Nossa, como que abre isso aqui agora? Corta aí, filho. Pode cortar? Olha. Não sabia não, achava que tinha uma entradinha aqui que abria. Nossa, mas vem bem embalado mesmo. Nunca vi um chocolate desse jeito aqui não. Mas olha, é grande, viu? É bem grande. O tamanho disso. Isso. Delícia, hein? Parece que tá bom, mano. Que cara mais engraçado. Já roubou um antes, né? Não, imagina. Delícia, marshmallow. Agora, pessoal, a gente vai acender a nossa fogueirinha, né? Agora nós vamos acender aqui, ó. Eu vou acender por esse lugarzinho aqui, que é mais fácil, ó. Tá vendo? Ele vai pegando fogo. Você acha que vai ter que enfiar aqui, olha? Ixi, os cachorros resolveram latir. Olha como que a palha ajuda, né? Então, ó, palha. Olha, como pega fogo. Agora tem que pegar fogo nesses madeiras aí, ó. Pegando uma espetinha, né, de churrasco. A gente enfia aqui, ó. Aqui assim, ó. A gente põe aqui assim, ó. Só toma cuidado pra não queimar. Olha, já vai acontecer comigo já. Virou o negócio. Mas tá queimando tudo. Meu Deus. Mas ficou bom. Mas se não tiver como fazer, né, Derek? Também pode fazer na boca do fogão também, né? O meu tá pegando. Por que tá pegando tanto? Comentou, mas tá bom. Mas é porque pegou muito fogo, mas vamos ver se tá bom. Não, mas tá uma delícia. Aparece que tá feio, mas tá bom. Aqui, ó. Antes de comer, ó, olha que eu falei que ele ficava derretido, ó. Bem derretido, ó. Agora eu vou comer. Depois puxar. Depois de 2 bolachas. Vai, põe esse aí mesmo. Puxa aí. Sim. Agora você põe o chocolate. Puxamos aqui. Agora a gente põe o chocolate. Tá bom, hein? Nossa, muito bom. Pega o bloco, meu amigo. Tem que ir virando assim, ó, pra não queimar. Meio longe, senão pega o fogo. Põe.
Muito bom, né?